O time do Dr. Francisco Maturana vai com Higuita, Gomes, Escobar, Herrera, Cassiani, Álvarez, Garcia, Arango, Ricardo Pérez, Trelles e Arboleda. Eu lembraria, Jota, que o time do Nacional de Medellín da Colômbia, Atlético Nacional de Medellín, fundado em 1935, é treinado pelo mesmo Francisco Paco Maturana, que é o responsável pela seleção colombiana. E uma curiosidade a respeito dessa equipe, que tem 9 titulares da seleção colombiana e mais 3 reservas. O Maturana não levou nenhum reserva para o Higuita, dizendo o seguinte: o Higuita não é um goleiro, ele é um líbero. Se ele se machucar, qualquer um exerce as suas funções. O Milan, além da ausência de Ruud Gullit, que é o seu grande jogador, o grande astro neerlandês do time, está completo, inclusive com a recuperação do Carlo Ancelotti, que domingo passado contra a Sampdoria fez um golaço de perna esquerda de fora da área. Imagina um grande espetáculo para quem ficou conosco na madrugada e para quem nos acompanha durante o dia na retransmissão do jogo. Aí você tem o primeiro minuto de partida nesta decisão. Tá lá já o Higuita aprontando, já ameaçou sair da área, voltou, ficou com ela. É sempre um espetáculo à parte, né? Ele tem só 23 anos, é um goleiro baixo, né, para os padrões internacionais, 1,76m de altura. E é, ao mesmo tempo, goleiro, líbero e folclórico personagem da equipe, o seu principal batedor de penalidades máximas. Se o jogo chegar até os pênaltis, o que eu não quero e não espero, nós vamos ver o Higuita fazendo das suas. Pois é, para chegarmos aos penais, evidentemente, deveríamos ter uma prorrogação. Aliás, no ano passado, uma partida que a Bandeirantes transmitiu, esta partida, esta final do Toyota Cup, nós tivemos, né, uma prorrogação e depois a decisão nos pênaltis, quando o Nacional do Uruguai ganhou do PSV. PSV da Holanda. E uma outra informação importante: essa é a 10ª Toyota Cup. Mas eu já havia dito que a 28ª versão do Mundial Interclubes, oficioso, porque a FIFA não reconhece o torneio. E a Toyota, uma empresa japonesa que todo mundo conhece, comprou essa taça porque, graças à rivalidade sul-americana e europeia, ninguém mais queria jogar contra quem. Em alguns anos não houve disputa, em outros anos as equipes principais, as campeões da Europa, se recusaram a enfrentar as sul-americanas, e a Toyota comprou a Copa. O contrato termina... Olha o Higuita jogando de líbero. E a japonesada adora, né? A Toyota comprou a Copa de maneira que o torneio sobrevivesse num campo neutro com uma torcida independente. Vamos acompanhar. Olha a saída do Higuita. Já ficou o goleirão da Colômbia. O Milan está chegando. Ele está lá como zagueiro, olha lá. E ele é de uma precisão impressionante quando sai para matar a jogada. Quando não com os pés, com as mãos, né, dentro da área. Ele é terrível, é terrível, ele é terrível. Aí a primeira tentativa de ataque da equipe colombiana do Nacional. Bom cruzamento, tirou lá de dentro o Maldini. Mas o árbitro já parava. O juiz da partida, Jotinha, é o Erik Fredriksson, um árbitro sueco. Muito sereno, muito responsável. Ele é engenheiro de profissão. E a equipe do Nacional de Medellín atua sem 3 dos seus titulares. O Luis Pereira, que você muito bem elogiou durante a Copa América. O Pereira é o central da equipe, está machucado. O Luis Alfonso Fajardo, que é um meio campista, também machucado. E o seu principal atacante, o arisco Albiero Uzuriaga, que o treinador Maturana reservou para o segundo tempo, se houver necessidade. Está aí marcada uma falta favorecendo a equipe do Milan. Temos 4 minutos de jogo, você acompanhando aqui na Bandeirantes a decisão do Mundial Interclubes, do Toyota Cup 89. O Nacional está atuando com o seu segundo uniforme. O principal é listrado verticalmente em verde e branco. Está usando a camisa em tom cheio de verde hoje. Chegou ali para fazer o desarme, o jogador Garcia já sai jogando pelo setor esquerdo. A bola não saiu não. Está no lance, está sorte. E o recuo tranquilo para o goleiro Galli. Aliás, uma curiosidade. O treinador Arrigo Sacchi do Milan tem usado o Galli apenas nas partidas internacionais.
nos jogos do campeonato italiano, ele usa o Andrea Pazzali. E não se sabe por que a razão desse intercâmbio. Provavelmente porque ele quer que o Galli jogue fora do seu país, visto que a torcida milanesa ficou com o Galli atravessado na garganta depois de alguns frangos que ele andou tomando. Aí tem uma cobrança de falta, a equipe do Nacional de Medellín, uma falta sofrida pelo Trelles. O chute forte do time do Nacional de Medellín, o grande cobrador de infrações é o Jaime Arango. Está com o número 7. Mas quem vai bater é o Trelles. Aí o Trelles, o número 11, ajeitando ali para a cobrança. O Pérez também está por ali. Você observa a distância. É a primeira real oportunidade de chute a gol do Nacional, hein? A bola parece que foi desviada. O time do Nacional está pedindo escanteio. Esse Trelles que a gente está vendo lá direito usa um brinquinho na orelha esquerda. E ele tem 21 anos. É muito rápido, oportunista, e acaba de ser vendido ao Zurique da Espanha como uma espécie de ponte para uma transferência mais digna, mais importante, para Juventus e Turim. Olha a cobrança, olha a curva, saiu o goleiro Galli. Tenta se aliviar lá atrás a equipe do Milan, mas o Nacional está aí ainda. Está parado o jogo, estava impedido realmente o atacante colombiano. E o goleiro do Milan caiu ali porque bateu a cabeça com algum jogador da equipe colombiana naquela saída meio estabanada da sua meta no lance anterior. 6 minutos e 30 deste primeiro tempo, a decisão do Mundial Interclubes, você acompanhando aqui na Bandeirantes, o canal da Copa. Antenas Plasmatic. Plasmatic, essa antena pega. E também não é muito comum, né, Silvio, a gente poder acompanhar o confronto do futebol italiano com o futebol colombiano. É muito difícil isso acontecer, né? Eu não me lembro de nenhuma vez, até na Folha de São Paulo, cerca de uma semana atrás, escrevi sobre isso, não me lembro de nenhuma vez em que, em termos de seleções, haja havido um confronto direto. Também entre clubes em torneios fundamentais do planeta, não me recordo. E o Nacional é uma equipe curiosa, porque ele não é o campeão colombiano. Ele foi à Taça Libertadores como segundo colocado no torneio, o campeão foi o Milionários de Bogotá. E o Nacional chegou à final da Copa Libertadores com uma, eu diria, com uma performance de regular para medíocre. Em 14 jogos, 6 vitórias, 5 derrotas, 3 empates, 21 gols a favor e 12 contra. Sempre ganhando em casa e perdendo fora e decidindo em casa na disputa de penais. Você acompanhou a recuperação do goleiro Galli. Tivemos quase 2 minutos de paralisação para que o Galli pudesse ser atendido. Ele que você conferiu na repetição, naquela cobrança de escanteio, acabou sendo atingido, né, na cabeça, por uma cabeçada exatamente do atacante do Nacional de Medellín, o Arboleda. Vai se arrumando lá atrás a equipe da Colômbia. Aí Álvarez. E o Higuita está quietinho lá atrás, surpreendentemente. Não veio aqui para sair jogando. Olha o passe, olha o presente ali. Tirou de qualquer maneira o Pérez. Você citou o Álvarez, o cabeludo com a camisa 8 da equipe colombiana. Na minha opinião, é o melhor jogador do time. Ele é um volante, ele está jogando de 8, mas na verdade ele atua mais retraído. Ele, eu diria que ele tem condição de correr 120 minutos e 90. Nós vamos ver muito o Álvares nessa partida. A última equipe italiana a ganhar o Toyota Cup foi exatamente a Juventus, né, em 1985, quando ganhou do argentino Júnior. E a Bandeirantes transmitiu. Transmitimos. Daí Maldini, aí a confirmação da equipe do Milan. Já temos 9 minutos de partida. Imagens do Estádio Nacional de Tóquio, no Japão. E já dá para perceber, Jota, a disposição da equipe colombiana, marcando sob pressão, muito em cima do time do Milan, que não tem espaços para suas jogadas de contra-ataque. Talvez agora. Vamos acompanhar ali pela direita.
Bola mal enfiada pelo Tassotti, ele tentava o Fuser. Parece campinho ruim, hein? Imperfeito. Pois é. A bola não rola, muitos buracos. Um gramado que, inclusive, resiste a tudo, né? A gente se recorda daquela final. Muita neve, bastante castigado. E mesmo assim, com todos os problemas, gramado perfeito, perfeito. E faz cerca de 7 para 8 graus em Tóquio. Felizmente com sol hoje, né? E não com a neve. Tenta trabalhar por ali o jogador Garcia. Abertura para Gomes. Já pedi aqui embaixo também o Álvares. Olha a falta sofrida pelo Arango. E já chegou empurrando ali o Herrera. O telespectador também vai atentar por um detalhe muito curioso. A média de altura do time do Nacional gira em torno de 1,70. Quando a do Milan em torno de 1,75. E os jogadores colombianos também são mais gordinhos do que os milaneses. Então um tem 1,67m, outro 1,68m, outro 1,70m de altura. Todos em torno de 67, 68, 70 quilos. Esses mantêm aquela esbeltez, né, dos 10 quilos a menos em relação ao peso normal. Total tranquilidade para o goleiro Gali na tentativa de Trelês. 0 a 0, Bandeirantes, o canal da Copa. Dumont, o presente preciso de todas as horas. Conheça a nova coleção. Lançamento lá na frente, tentativa para Van Basten, acabou trombando ali com o zagueiro do Nacional. Está bem fechado o time do Nacional, você já percebeu, hein? Tassotti. Lá na frente agora, o Higuita vai lá para conferir como ele gosta. Os japoneses vão à loucura. Tentativa do Tassotti por ali, o árbitro sueco acompanhando, vamos ver se ele deu a falta ali. Essa é a fera. 0 a 0. Chega firme ali o zagueirão. Lá dentro, Van Basten vai para o lance. Vamos acompanhar, olha o Milan chegando. Maldini por ali, cruzamento, perigo. Enfiou a cabeça na bola, Herrera. E o Milan tem a cobrança do escanteio. Arrigo Sacchi, o treinador do Milan. Sempre, eternamente de óculos escuros. Bom cruzamento, aí é dele, mas o ataque do Milan já estava impedido ali e o Higuita cobrou rápido. Na próxima quarta-feira, ao vivo de Roterdã, 5 da tarde, Holanda e Brasil. Grande amistoso internacional para você acompanhar na próxima quarta-feira aqui na Bandeirantes. E na quinta-feira, 11h30 da manhã, Itália e Argentina, hein? E o Milan, obviamente, não disputa a rodada desse domingo do Campeonato Italiano. O seu jogo contra a Verona vai acontecer no dia 3 de janeiro. Imagens do Estádio Nacional de Tóquio para você acompanhar a decisão do Mundial Interclubes, a Toyota Cup. De primeira lá na frente para o Van Basten. Tirou bem de lá Cassiani. Sai jogando por aqui Herrera. Tentativa do Trelês. Desarmado na bola, Ancelotti tenta aqui pelo setor esquerdo, ganha o arremesso a equipe do Milan. Esse garoto que você citou, o Cassiani, que tem o nome Giovanni, apenas 19 para 20 anos, ele vai completar 20 no dia 22. Ele é reserva do time e está substituindo o Luiz Pereira, que é o titular inclusive da seleção colombiana. E apesar do nome italiano, ele descende de escravos negros com muito orgulho. Olha esta sobra, o Milan está chegando por ali. Tassotti ajeitou, ameaçou bater, jogou lá dentro. Tira de qualquer maneira a zaga colombiana. Vamos ver se ele marcou a falta ali ou não. Não marcou nada, bola normal e o recuo para o Gali. Você percebe, Jota, num ataque e no outro, como vai ser a partida. A equipe colombiana chutando para frente de qualquer maneira, buscando um velocíssimo contra-ataque e o Milan tentando colocar a bola no chão e fazer o seu futebol um pouco mais bonito. Tentativa de lançamento agora do Escobar, muito comprido aqui para a direita, o arremesso é do Milan.
Às 16 horas e 30 minutos do Show do Esporte, você tem boxe internacional. Você poderá rever o combate de Adilson Maguila Rodrigues e Maceroni, o argentino da cabeçada. Aí a confirmação do trio: um sueco, um chinês e um japonês. Donadoni vai trabalhando por ali a equipe do Milan. Lá dentro, ele é terrível, né? Qualquer outro goleiro faria o quê? Pegaria com as mãos. Ele, com o peito, amorteceu, saiu e depois ficou com ela. Eu quero ver um dia em que o Higuita fale. Até hoje, há 3 anos, ele é o titular do Nacional de Medellín. Volto a dizer, o Maturana confia tanto nele que não levou reserva. Mas eu tenho a impressão que se ele falhar, o cartel o destrói. Vem este arremesso lateral Nacional. Continua 0 a 0 em Tóquio. 15 minutos e meio, primeiro tempo. O árbitro acabou dando ali o último toque do jogador colombiano, por isso o arremesso do Milan. Dois detalhes, Jotinha, que podem prejudicar a equipe do Nacional de Medellín na partida de hoje. Primeiro, o fuso horário, são 14 horas da Colômbia para o Japão. Os milaneses, os italianos, apenas 6 horas de diferença. Segundo, o campeonato colombiano interrompido, né, desde que mataram aquele bandeirinha, o Ortega, há cerca de 15 dias, 3 semanas atrás. A Colômbia encerrou o seu futebol para essa temporada e o time do Nacional apenas está treinando sem disputar jogos efetivamente competitivos. Toque do Álvares ali para Garcia. Está marcando meia pressão ali o time do Milan na saída, por isso essa dificuldade da equipe do Nacional de Medellín. Está aí o Garcia. Arango. O bate e rebate, a bola do Trelles. Cortou bem Maldini. Veja como está congestionado aí esse pedaço do campo, hein? Você fez uma observação perfeita, porque o Milan é uma das raras equipes da Itália, da velha bota, que não atuam no sistema Francisco Maturana, opaco. É um dentista, né, especializado em dentaduras. Mas o Milan é uma das raras equipes da Itália que não atuam na marcação sobre pressão. O Milan joga na zona e apenas faz o pressing na intermediária do inimigo. ...17 minutos do primeiro tempo. Você está acompanhando na Bandeirantes. Nacional da Colômbia 0, Milan 0. Decidindo o Toyota Cup. O nosso Mundial Interclubes, né? É o 10º Toyota Cup, 28ª edição desta grande final. Campeão da Libertadores América, o campeão sul-americano e o campeão europeu. O melhor jogador da partida, aliás, vai receber um carro da Toyota, né? Um automóvelzinho que vale mais ou menos 10 para 12 mil dólares. E o Zico ganhou dele e teve tanta dificuldade para trazê-lo para o Brasil, né? Em 81. Estava impedido ali, hein? Você está com uma memória fantástica. Eu fui olhar minha anotação ali, você matou em cima. Aliás, acompanhamos de perto aquela caminhada do Flamengo em 81, né? Rumo ao Japão. Primeiro na Libertadores, que contra o Cobreloa, aqueles jogos... Né? As batalhas no Chile. Batalhas, depois o jogo de desempate em Montevideo. E aí o Flamengo foi disputar e ganhou lá no Japão. Se não me falha a memória, o Flamengo era dirigido ainda pelo Cláudio Coutinho, que colocou o Anselmo, né, no jogo no Chile. O Anselmo entrou e foi expulso em 15 segundos. Exatamente. É isso mesmo. Aliás, naquele jogo lá em Santiago, Zico fez um gol de falta. Exatamente. E os chilenos colocaram em todas as primeiras páginas no dia seguinte. Aliás, por falar em Zico, hein? De 10 a 24 de janeiro, a Copa do Craque de futebol sênior. Um torneio importantíssimo aqui em São Paulo, reunindo Brasil, Itália, Argentina, Holanda, Polônia. De 10 a 24. O Brasil vai estrear no dia 10... no Pacaembu contra a Holanda. Os jogos serão no Pacaembu e no Canindé. Eu vou ser o cozinheiro da delegação. É? Devidamente contratado? Pelo menos é promessa do Luciano que eu estou cobrando em público. Luciano prometeu, ele cumpre, você sabe disso, né? Sempre. Então, em matéria de alimentação, Mário Sérgio, Rivelino, Zico, Luiz Pereira, moçada toda aí, pode ficar muito tranquila. 0 a 0, hein?
O Varese não segurou essa, lá vai o Milan. Vamos acompanhar. Aí o Rijkaard. Lá dentro, aí fica muito fácil pro Higuita, hein? É assim que ele gosta. É uma figuraça realmente o René Higuita. Eu acho que ele vai fazer um grande sucesso na Itália durante a Copa do Mundo. E esse é um outro detalhe. A Colômbia está na Copa do Mundo. É sempre bom a gente lembrar, né? Uma chave meio brava, né? Mas está lá. Veio aí para fazer a cobertura Baresi, tranquilizando para Gali. Bandeirantes, o canal da Copa. Conspiração no Vaticano. Cinema na madrugada. Daqui a pouco, após o futebol. Já passamos dos 20 minutos. 0 a 0. Van Basten. Por enquanto, na chamada linha de impedimento, o time colombiano está perfeito, hein? Você percebeu agora. Aí o Trelles. Opa! Foi pego pelo jogador Costa Curta. E foi pego mesmo. É, a Colômbia está jogando com 5 zagueiros, com 3 jogadores no meio de campo e apenas o Trelles na frente. O que atua com a camisa 9, o Níver Arboleda, na verdade, é um meio-campista de importância tática muito grande para a equipe, porque é quem recua para fazer os lançamentos para o Trelles. Vamos acompanhar esse ataque da equipe colombiana, lá pelo setor esquerdo com o Escobar. Está lá na frente, ó. Foi desarmado, mas o Nacional, a bola parecia ter saído, não saiu não. Trelles, bandeira marcou de novo, outro impedimento do ataque colombiano. E você viu agora há pouco, você pôde observar, pôde notar agora há pouco, a televisão japonesa, a exemplo do que já o fizeram no ano passado, colocando também uma câmera na rede, ali, no cangote do goleiro, viu, Silvio? Eu espero que tenhamos gols, né, para que eles sejam mostrados desse lance. No ano passado tivemos muitos, também de pênalti. Tá aí o Baresi. Continua 0 a 0, 22 minutos do primeiro tempo. Tentativa ali do Tassotti, o árbitro parou. Falta para o Milan bater. Você vê, Jotinha, a dificuldade que o Milan tem de conduzir a bola. Os seus principais jogadores de meio de campo, o Fuser, número 4, o Donadoni, número 7. Olha o bate-rebate, Higuita. Quase que deu um azar danado agora ali a zaga colombiana, hein? E o Rijkaard, número 8, praticamente não estão aparecendo no jogo, né? Porque o time colombiano divide todas as bolas na sua intermediária. Saiu. Bandeira deu saída de bola ali. Tentativa era do Ancelotti, mas a bola agora é colombiana. Bandeirantes, o canal da Copa. Matéria especial sobre a Federação dos Aposentados. Hoje e amanhã, o programa da Previdência Social. Amanhã, 9:30 da manhã. Você vai acompanhar nesta segunda-feira no Desafio, 9:30 da noite, ao vivo de Santo André. A quinta partida do play-off final do Estadual de Basquete Masculino. Reunindo Pirelli e Luarte Luarcel, hein? Nesta segunda, 9:30 da noite, ao vivo. Continua 0 a 0 o primeiro tempo, 23 minutos. Estádio Nacional de Tóquio. Jogou lá na frente agora o Baresi. E um detalhe para quem gosta de prestar atenção nessas coisas. O Gildardo Gomes, o Gomes, que é o número 3 do time colombiano, não desgruda do Van Basten. Dá para perceber nos lances mais próximos, né, em que a câmera se aproxima no detalhe. Ele é bigodudo. Um bigode muito robusto, está sempre encostado no holandês, que é o grande centroavante do planeta, hoje ao lado do nosso careca. Já em todas as bancas, o número 11 da revista Show do Esporte tem uma matéria especial com Sebastião Lazzaroni dizendo como vai ganhar essa Copa. Saindo Cassiani. Tentativa ali de Arango. Desarmado. Vai se armar o Milan agora por trás. Por trás. Falta por trás do camisa meia dúzia. O Ricardo Pérez. Ele mesmo. Falta no Van Basten.
cobrança do Rijkaard aqui na esquerda, enquanto você vai rever a falta do Perez, atropelando ali o Van Basten. Tentativa de Rijkaard. Falta. Aquela observação que você fez agora há pouco, quer dizer, o meio de campo do Milan não está conseguindo botar no chão para concatenar as jogadas. O time da Colômbia não dá espaço, mata as jogadas, faz a falta, atropela, no que está certo, né? Se deixar tocar... Está certíssimo, porque é uma equipe que não tem nada a perder, é a grande zebra desse jogo, né? Não era nem a campeã nacional, chegou à final das da Libertadores e disputa pela primeira vez... uma taça como essa, de nível internacional, com as cores do seu país. Olha só! Figuraça, figuraça. René Higuita. Costa curta tirou, tá só, te completou. Cassiani. Alvarez. Tenta sair por aqui agora a equipe... da Colômbia com Herrera. Chegou Maldini. Opa! Outra falta. Maldini não gostou, hein? É, o time do Milan todo não está gostando, porque estamos com quase 26 minutos de jogo. E o que parecia, como bem disseram hoje o Rivelino, o Luciano e o querido Juarez Soares. Juarez, não assinei o manifesto porque não fui encontrado, mas me considere solidário. Eles diziam hoje, final não se decide no papel. Hoje, ontem. É. Aliás, grande abraço para a grande torcida do Vasco da Gama em todo o Brasil, né? O Vasco continua comemorando a grande conquista. É o grande campeão brasileiro. E para o Acácio, né? Acácio. Partidaça, né? Goleiraço, hein? Três defesas, no mínimo, três defesas daquelas tidas como impossíveis. Quer dizer, para quem tinha alguma dúvida sobre o Acácio como um dos goleiros da seleção brasileira, neste sábado no Morumbi ele matou a pau, né? E um abraço ao contrário para o Carlos Alberto Silva, que tirou o Edivaldo, né? Você não gostou, né? Não gostei. E não sou São Paulino. Tocou na frente, fazendo bem a linha do impedimento também a equipe do Milan. Por isso já é o terceiro ou quarto impedimento do ataque colombiano. E quem comanda essa linha de impedimento é Franco Baresi. Se eu posso ousar uma opinião, o maior líbero do planeta. E se a gente prestar atenção no detalhe eventual, ele já está jogando sem a proteção no braço que quebrou. Opa! Olha o Rijkaard, bom lance! Arriscou uma bomba ali o jogador Rijkaard. Quer dizer, a primeira vez que o Milan teve uma bola ajeitada para poder bater com força, né? Mas ele poderia ter recuado, né? Nós vamos ver no replay, ele poderia ter recuado para o Van Basten, que estava sozinho ali no miolo da área. Imagens do Estádio Nacional de Tóquio, você está acompanhando a final do Toyota Cup. Vamos conhecer o campeão do mundo Interclubes daqui a pouquinho. Milan ou Nacional de Medellín? Falta do Cassiani, no Van Basten. O Alvarez pegou a bola ali, colocou debaixo do braço e deu uma bronca no sueco. Você conseguiu ver a abraçadeira de capitão, aquele ali? Que está com a abraçadeira, se não me engano, é Garcia. Alexis Garcia, o número 10. É um jogador muito frio, né? Também da seleção colombiana. Mas não aparece ainda na peleja de hoje. É muito bom com a bola nos pés. Ali perto da bola o Donadoni. 0 a 0 em Tóquio. Vamos ver como é que o Milan se comporta nessa cobrança de falta. A jogada de ensaio de laboratório, abertura na direita. O cruzamento. Tirou Escobar. Rijkaard. Ancelotti. Dois jogadores colombianos protegendo e Higuita. Olha a confusão armada ali. Saiu essa bola ou não saiu? Agora o Higuita, Jota, além de tudo, ele tem uma sorte monumental, né? Porque ela acaba, a bola acaba sempre desembarcando nos seus braços. E um goleiro com esse tipo de comportamento do Higuita, ele acaba crescendo, né? Na frente do atacante, quer dizer, ele cresce no jogo,
Goleiro que se mostra de muita personalidade e complica a vida do atacante, viu? Domina moralmente a situação. É verdade. Impõe. Continua 0 a 0. 29:50 do primeiro tempo. Aí o recuo tranquilo para o goleiro Higuita. Bandeirantes, o canal da Copa. Antenas Plasmatic. Plasmatic. Essa antena pega. Tentativa de Trelles. Tá acompanhando de perto ali o sueco, mandou seguir, a bola é colombiana. Aí o Garcia. Lá na frente, Trelles. Chega bem, contorna bem, Tassotti. Saiu. Você viu o Tassotti nesse lance com seu corte de cabelo muito engraçado? Tem um jogador no time do Milan, que é o Marco Simone, número 16, está na reserva. O pai do Marco Simone é barbeiro. Viajou com a delegação, como também as mulheres. Olha lá o Trelles. Assim não, né? Como também foram a Tóquio as mulheres... Olha o brinquinho. Como também foram a Tóquio as mulheres dos jogadores casados do Milan. E o Tassotti achou que o seu cabelo estava muito feio e foi pedir ao pai do Marco Simone, que chama-se Fabrizio, para que cortasse os seus cabelos. E nenhum outro jogador do Milan se arriscou depois desse momento. Mas você sabe de tudo. Como é que você foi levantar isso aí, Silvio? É que eu compro jornais italianos e escuto a RAI. E lá também tem uma coluna dos bastidores, sem dúvida nenhuma, né? 0 a 0, hein? 31:25 do primeiro tempo. Ao menos avisado, podia parecer o seguinte: o Milan chega, mete 2 a 0 no primeiro tempo. Claro, tem tempo ainda. Mas vocês estão sentindo a dificuldade que o Milan está encontrando com esse time colombiano? Maldini de cabeça lá na frente. Cassiani tirou Herrera. Aliás, no futebol de hoje não tem mais esse negócio não de entrar e ganhar. Vamos lá, vamos ganhar o jogo. Não tem mais não. Há muito tempo que isso terminou. Aliás, o futebol colombiano de 86, 87 para cá mudou muito. E mudou para melhor. Quer dizer, do que apresentava antes, anteriormente, né, claro. Ancelotti. Tentativa do Milan, Tassotti já se projetou lá pela direita. Donadoni lá dentro e Guita. E esse time do Nacional, Jotinho, ele foi montado no correr dos anos por vários técnicos não colombianos. De muito talento, de muita categoria. Fernando Paternoster, o argentino, no começo dos anos 70. Depois um paraguaio importante, César López Freitas. Aí o grande técnico argentino, Abel Zubeldía. E antes do Maturana, o Luiz Cubillas. Ou Cubilla, aquele uruguaio que fez o famoso gol contra o Félix na Copa de 70. De quem o Maturana aprendeu o estilo, né, com o qual o Nacional joga hoje. O Maturana, é verdade, ele era apenas o dentista do time e gostava tanto de futebol, era um estudioso, que quando o Cubilla desistiu de ser o manager do time, passou o seu comando para o Maturana. Donadoni, 0 a 0, Milan e Nacional. O Ancelotti tentou uma enfiada de bola ali dentro para o Van Basten, a bola é colombiana. Vamos acompanhar o Trelles agora. Lá vai ele. Toquinho de calcanhar. Tinha muita gente do Milan por ali. Tranquilidade para Maldini. Bandeirantes, o canal da Copa. Dumont, o presente preciso de todas as horas. Conheça a nova coleção. É a final do Toyota Cup. Sempre lembrando que duas equipes brasileiras já conquistaram a Toyota Cup. Flamengo em 81 e o Grêmio em 1983. Contra aí o Hamburgo, né? Se não me engano, contra o Hamburgo da Alemanha. Não. O Grêmio não. Contra o Hamburgo da contra Alemanha. Contra o Hamburgo, correto. Do qual, aliás, o Grêmio se originou, né? São as mesmas cores, é praticamente o mesmo distintivo. Com um golaço do Renato na prorrogação. E esteve naquela final de 1983 com o Grêmio, neste estádio Nacional, nosso querido Mário Sérgio. O Mário estava lá. Paulo César Caju. Paulo César, Renato Gaúcho.
Ah, o Renato, eu dizia agora há pouco, fez um golaço. Fez um golaço. Né? Um gol que decidiu a partida na prorrogação. Pela direita, driblando para dentro com a perna esquerda. Continua 0 a 0, 35 minutos. Já estamos atingindo nesse primeiro tempo. E o Maurício lembra aqui do Santos, né? Que foi campeão em 1968. Opa, deixa eu ver aqui. 62, 63. 63, aliás, vencendo o Milan. Perdeu de 4 a 2 em Milão. Ganhou de 4 a 2 num jogo tremendamente chuvoso no Rio, em que o Pepe fez dois gols de falta. Ou um de falta e um num chute potente de fora da área. E depois, na negra, 1 a 0, um gol de pênalti do Dalbo, cavado pelo Almir, o pernambuquinho, que acabou sendo assassinado num bar no Rio de Janeiro, cerca de 7, 8 anos. Uma das finais do Santos foi exatamente contra o Milan, como você citou, e a anterior, em 62, foi contra o Benfica, né? O Santos matou a pau aqui, lá, quer dizer, naquela época não tinha estádio para o Santos, nem campo adversário, não existia absolutamente nada. O Santos meteu 5x2 no Benfica. Né? 5x2, e daqui a pouco eu vou dizer quanto foi o outro jogo, quando eu abrir meu livro aqui e achar o resultado. Enquanto isso, eu vou dizendo que no Show do Esporte, às 16h30, você vai acompanhar, você poderá rever Maguila e Maceroni, boxe internacional para você. Claro, durante todo este domingo, a equipe de jornalismo da Rede Bandeirantes com a melhor cobertura das eleições. Amanhã tem o desafio, 9h30 da noite, tem o basquete masculino Pirelli, Luarte, Luarcel. Tá reclamando muito aí o Álvarez. Continua reclamando com o sueco. Ele em castelhano, o árbitro em sueco. Vale muito mais, evidentemente, a mímica, né? Os gestos. Jotinha está aqui para ninguém pensar que eu tenho uma memória de cão. Na página 721 do Anuário del Calcio Mundiale, Santos 3, Benfica 2, no Rio de Janeiro. Dois gols de Pelé, um de Coutinho, e para o Benfica marcou Santana. E na volta em Lisboa, o Santos botou 5 a 2 no Benfica. Três gols de Pelé, um de Coutinho, de Pepe, e para o Benfica Eusébio e Santana. Você está acompanhando na repetição a jogada do Maldini com o Arango. Fez um carnaval ali o Arango, hein? Foi marcada a falta. Continua 0 a 0, estamos no primeiro tempo. Aí a abertura totalmente errada. Bandeirantes, o canal da Copa. Roma e Juventus, campeonato italiano. Amanhã, 11h30 da manhã, no Show do Esporte. Varese. Lá do outro lado para o Tassotti. Tentativa para o Donadoni. Tirou o Escobar. Volta o Milan. Chegou o Garcia. Vamos acompanhar agora aqui pelo setor esquerdo. Tá valendo, hein? Posição legal. Van Basten, o cruzamento. Jota, o Milan, que é um time que usa brilhantemente do toque de bola, da tabela, da bola no chão, ou eventualmente do cruzamento para o Van Basten, que faz o pivô para entrar de alguém, na minha opinião, está exagerando no chuveirinho, sem potência, sem firmeza, sem nenhuma competência. E eu temo, né, eu temo que de repente, temo no sentido profissional da palavra, que de repente num contra-ataque o Trelles ou o Arboleda consigam transformar em gol o perigo da sua velocidade. O Milan está jogando errado e eu acho que está muito mais nervoso e menos consciente do que o time nacional. Tentativa do Arango por ali, tirou o Baresi, volta Arango. Olha o Nacional aí, ó. O Ancelotti abriu bem aqui no setor esquerdo, vamos acompanhar agora o Milan. Lá na frente o Higuita saiu, atenção, Higuita, fechou ali o ângulo. Donadoni, tá valendo. Tentativa do Massaro. Veja como já está se fechando a equipe do Nacional. A sorte, Raica. Tranquilizando, lá atrás Cassiani pro goleiro Higuita. Tá reclamando muito ali o Van Basten.
Acho que reclamou do juiz, mas sem razão. Ele de fato foi contido na descida, mas contido legalmente. O jogador apenas colocou o corpo no seu trajeto. Nada de mais grave. Se acompanha na repetição. O Higuita fechando ali por onde queria colocar a bola o jogador Massaro. Meio maluco, mas sai muito bem do gol o Higuita. Faltando 5 minutos para terminar o primeiro tempo. É a final do Toyota Cup. 0 a 0. Ancelotti bem para o Van Basten. Boa jogada como ele gosta. Vai bater por cobertura, por cobertura. Deu para sentir que o Milan estava muito próximo do gol, hein? Carrega o saque. E ele estava à vontade até para fazer a jogada, né, Silvio? Vamos ver na repetição. Ele fez o corte, tirou o zagueirão e ficou à vontade para mandar essa bola por cima. Dentro da sua especialidade, né, que é o corte para dentro, no contrapé do zagueiro e a abertura para o chute, errou. Faz parte. Os grandes também erram. Van Basten. Está muito isolado também, né? Também. Falta ali, mandou seguir o sueco. Um autêntico vale-tudo ali agora, só que agora ele parou, hein? E o jogador colombiano vai ao desespero ali, porque pediu falta na primeira, ele não deu. E na segunda ele deu contra o Nacional. É, esse é o Diego Fuser, que hoje não joga nada, nada, nada próximo daquilo que a gente viu várias vezes nas transmissões que fizemos o Campeonato Italiano. Boa chance para o Milan, aos 41 e 30 desse primeiro tempo. Quem é que pode bater dali? Vamos ver. Vai se formando ali a barreira do Nacional. E Guita já está pedindo ali 5 jogadores. Quem bate normalmente é o Roberto Donadoni, mas pelo outro lado ele é mais eficiente do que pela direita. Vai ser uma jogada de toque para alguém chutar de trás. O Donadoni, está aí o Ancelotti. Está sorte mais para a direita. Vamos acompanhar. Tocou o Ancelotti, bateu. Massaro já estava impedido ali, mas está valendo. Chegou Costa Curta, tirou, o Bandeira já marcava ali. Bandeirantes, o canal da Copa. Presidente 89, cobertura total do primeiro voto ao último. Começa amanhã. Menos de 3 minutos para o encerramento desse primeiro tempo. 0 a 0 Nacional e Milan, decisão do Toyota Cup, decisão do Mundial Interclubes em Tóquio, Estádio Nacional. Entre as canetas ali. Foi desarmado na bola, Rijkaard. Está chegando por ali o Cassiani, está apertando o Massaro. Cassiani protege, já não pode mais recuar para o goleiro, tenta fazer o contorno, Massaro brigou com ele. Foi na raça. E a cobertura impecável do Leonel Álvares, porque o Cassiani exatamente é o poço de petróleo do time do Nacional. Se o Mina quiser fazer alguma jogada um pouco mais instigante, tem que ser exatamente em cima do Cassiani e nunca do Escobar. Mas o Álvares está cobrindo o Cassiani brava e brilhantemente. É esse cabeludo aí. Olha, já está aqui como lateral. Ricardo Pérez abrindo lá no setor esquerdo, Escobar. Treles tocou errado, de presente para o Van Basten. Foi desarmado por trás, está voltando ainda o Milan. Nervoso esse goleiro, não, Silvio? Ele é muito nervoso. Muito nervoso. Eu não quero ele no meu time, não. Eu vi tocar na bola agora, depois de muito tempo, camisa 9 e Arboleda, aquele que matou no peito, fez uma embaixadazinha e tocou para trás ali. O jogo está demais concentrado, né, entre os 3/4 do ataque do Milan e a intermediária. Esse é o moicano, o Zurriaga, Alviero Zurriaga, que é o grande atacante da seleção colombiana hoje, que pode entrar no segundo tempo. Mas o jogo está muito concentrado entre aquela distância que vai da intermediária do Milan e o seu meio campo e a distância que vai da intermediária do Nacional e a sua grande área.
E além daquele lance perdido pelo Van Basten e do chute do Rijkaard, nada aconteceu na partida. 44:50. Já estamos chegando à marca de 45-0-0, hein? Outra vez ali o Álvarez. Fez a falta agora no Ancelotti. Van Basten. Quarta-feira você vai acompanhar ao vivo de Rotterdam, 5 da tarde, Holanda e Brasil, aqui na Bandeirantes. Chegando ali para fazer a cobrança, Donadoni. Vai afastando dali o jogador colombiano, o árbitro sueco, Eriksson. Donadoni, momentos finais do primeiro tempo. Higuita vai lá para proteger, por via das dúvidas, ficou com ela. Você percebeu, havia 7 camisas verdes e apenas 2 rubro-negras na área. Fica muito difícil fazer gol assim. Já passamos dos 45. Vamos ver se vai acrescentar alguma coisa o árbitro Erik Frederiksson, da Suécia. Tivemos paralisações, inclusive naquele atendimento ao goleiro Galli. Foram quase 2 minutos. Olha o Nacional, tá valendo, Arboleda, boa lance, levantou lá no segundo pau. Vai lá Garcia, Nacional chegando e assustando, né, a defesa milanesa. Caiu este escanteio Nacional de Medellín. E aí o árbitro sueco termina o primeiro tempo. 46:20, terminada a primeira etapa em Tóquio, no Japão. A final do Toyota Cup, 0-0 Milan e Nacional de Medellín. Às 16:30 no Show do Esporte você tem Box Internacional. Você poderá rever Maguila e Maceroni. Departamento de Jornalismo da Rede Bandeirantes neste domingo, durante todo este domingo, dando a grande cobertura para as eleições à presidência da República. E a gente vai tentar descobrir no lugar de quem o Zuleaga entrou, mas como você mesmo já disse, provavelmente no posto do Níver Arboleda, né, que não estava jogando nada. Muito provavelmente o número 9, o Arboleda, a essa altura já está tomando o seu banho. A não ser que o Maturana tenha visto diferente, está tentando armar alguma coisa que nós não captamos. Será que é um daqueles banhos japoneses com geishas e hortelã e coisas parecidas? Uma festa como essa, todo ano acontece em Tóquio, tudo pode acontecer, viu, senhor? Tudo. 0-0, começo de segundo tempo. Aí o recuo do jogador Cassiani para o goleiro Higuita. Lembrando a você que quarta-feira, 5 da tarde, ao vivo de Roterdã, Holanda e Brasil. Na quinta-feira, 11:30 da manhã, Itália e Argentina. Aliás, Itália e Argentina jogam em Roma. Agora você me pegou, parceiro. Parece que vai ser em Roma, hein? Confirmado daqui a pouquinho. Brasil, Holanda e Roterdã, isso eu tenho certeza. Quinta-feira, Itália e Argentina. O horário é esse, 11:30 da manhã. Ao vivo para você. Aí a reposição de Galli. Contra o sol, né? De bonezinho. Contra o sol. Raica. Na frente agora o lançamento do Ancelotti. Ele sempre chega antes.
E o Milan, esse é o Maturana, o Milan continua insistindo na bola pelo alto. Será que é tão difícil, eu perguntaria para o Rivellino e para o Mário Sérgio se eles estivessem aqui, será que é tão difícil botar a bola no chão? E com um gramado desse, né? Isso não é um gramado, é uma mesa de sinuca, né? É. Ei, Maurício. Ô, Pedrão, obrigado. Itália e Argentina em Cagliari, na Sardenha, onde vai ficar a Inglaterra, na Copa de 90. Aí, portanto, a confirmação, Itália e Argentina vão jogar em Cagliari, na próxima quinta-feira, às 11h30 da manhã, horário brasileiro. Aí o recuo para o goleiro Higuita. E aos brasileiros que forem para lá, eu sugiro um prato. Maloredos, os nhoque dos sardos, com aquele queijo pecorino, feito de leite de ovelha, com um pouquinho de pimenta, maravilha. Faz parte do cardápio para a seleção de sênios agora para janeiro ou não? Vamos fazer o que eles quiserem. Tá certo. Tentativa do Uzuriaga, lá já na sua primeira participação, já estava impedido ali. Esse Uzuriaga foi o instrumento definitivo da classificação da Colômbia na partida em que a sua seleção ganhou de Israel em Bogotá. Depois, na partida de volta, a Colômbia ganhou de 1 a 0 em Bogotá, na partida de volta em Israel e em Tel Aviv, ele infernizou a defesa israelense e o jogo terminou 0 a 0 e foi considerado o melhor homem na partida. 4 minutos do segundo tempo, Estádio Nacional de Tóquio, final do Toyota Cup. Tentativa de Ancelotti, 0 a 0. A marcação ali, o Herrera. Está chegando também o Cassiani. Marcou falta ali o sueco. Jotinha, se eu fosse o Arrigo Sacchi, o técnico do Milan, eu tinha tirado o Massaro, que é o meio campista que atua nesse time do Milan pela ausência do Gullit mais à frente. Eu tiraria o Massaro e botaria um avante natural como o Marco Simone, que foi um dos artilheiros do Como na temporada passada. O Massaro é o 11. Olha, uma boa cobrança para a equipe do Milan, 0 a 0, começo de segundo tempo, bateu aberto. Chegou Costa Curta por ali, tocou para trás. Faz uma boa jogada ali o Garcia na primeira, né? Depois deu um balão. É, depois que o Costa Curta passou pro juiz, né? Sim. Tá valendo ali a posse de bola para a equipe do Milan, 0 a 0. Baresi. Opa! Zuriaga desarmou o Baresi. Torna bem agora o Tassotti, tranquilizando pro Galli. E na defesa do Milan, o único que não pode perder a bola é o Baresi, né? Porque é o último jogador da sua retaguarda. Costa Curta. Ganha esse arremesso a equipe do Milan. Esse é o Cassiani. Costa Curta. Olha como grita ali o Ricardo Pérez, que também é da seleção colombiana, número 6 do Nacional. Tá gritando com o pessoal lá da frente, que pelo jeito não tá voltando, né? Ancelotti. Baresi jogou lá do lado esquerdo. Vamos ver se chega a tempo o Donadoni. Saiu bem lá o colombiano, hein? É o Herrera. Álvarez. Bola do Milan, beleza de bola, bem enfiada. Olha o Van Basten por ali, tentou no meio, olha só para Edu Higuita. Poderíamos até dizer que deu azar no lance agora o Van Basten. Deu azar porque quis fazer a jogada certa, né? Quando ele tinha perdido o pé para o chute, tentou passar e aí não adiantou mais. Aliás, linda bola do Baresi em profundidade, né? Beleza de enfiada de bola para o Baresi. Ele buscava o Rijkaard aqui no meio, né? Você viu agora na repetição a tentativa do Van Basten. Bandeirantes, o canal da Copa. Antenas Plasmatic. Plasmatic, essa antena pega. Lá vai o Milan outra vez. Uma enfiada de bola, já estava impedido. Agora, dá para saber se esse é o bandeirinha japonês ou o bandeirinha chinês? Boa pergunta. É o bandeira 1. Parece que é o chinês. Pela ordem,
que foi fornecida à imprensa dos nomes dos árbitros. O Silvio Luiz conhece todos os bandeirinhas italianos. É uma memória fantástica. Ele lembra dos nomes, das idades, das alturas, dos pesos. Aí tranquilidade para Escobar. Continua 0 a 0. Já vamos indo para 8 minutos nesse segundo tempo. Maldini, Varese. Quarta-feira você terá Brasil e Holanda, 5 da tarde ao vivo de Roterdã. Na quinta-feira tem Itália e Argentina, 11:30 da manhã ao vivo de Cagliari. Aí Donadoni, boa abertura, hein? Boa abertura, vamos acompanhar. Arriscou e bateu assim para o Higuita, é um manjar, né? Inclusive que ele é habilidosíssimo em rebater as bolas e sair jogando, né? Ele não perde tempo. Álvarez apertou um pouco, tirou o Escobar. Pérez. Chega Varese, tranquiliza tudo, põe ordem na casa, nas mãos de Galli, que repõe rápido. E mal, né? Não, ainda deu, ainda deu. Jota, além da secura que o Nacional está impingindo ao Milan, eu lembro que quem acha que o grupo da Colômbia na Copa vai ter Uruguai, Espanha e Bélgica, quem acha que vai ser moleza para Uruguai, Espanha e Bélgica, esse time da Colômbia vai complicar, viu? Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Nenhuma, nenhuma. Aliás, será que é isso mesmo? Será que a memória não me falhou? Não. Uruguai, Espanha, Bélgica e Colômbia? Não. Alemanha Ocidental, Iugoslávia, Colômbia e Emirados. Perdão. Alemanha... Exatamente. Alemanha, Iugoslávia, Colômbia e Emirados. Aí a cobrança para Varese. Nem não dá para lembrar tudo, né? Varese joga lá na frente outra vez. Boa abertura. Fechando ali o Van Basten, chegou também Massaro. Donadoni. Vira completamente o jogo aqui para o Tassotti. Lá dentro, olha o desvio. O grupo do Uruguai, com a Espanha e a Bélgica, tem a Coreia do Sul. Também é outra correria desenfreada. Por falar em Copa do Mundo, né? O Brasil poderá fazer mais 2 jogos amistosos em maio. Contra equipes europeias. Previsão para os dias 5 e 12. E os jogos seriam realizados em Belém do Pará. Um deles contra o Eire, né? Que se der tudo certo e o Brasil for campeão do seu grupo e o grupo da Inglaterra, do Eire, da Holanda e do Egito embolar, nas oitavas de final, ele vai ser também o adversário do Brasil. Sem falar que a Espanha quer jogar com o Brasil em Madrid, né? Também no mês de maio. Eu saía dessa. Eu também. Lazzaroni deve estar acompanhando. Lazzaroni, vamos sair dessa ou não? Vamos deixar a Espanha quietinha, vamos cuidar. Eu acho que é uma boa, hein? Aliás, o Lazzaroni, no número 11 da revista Show do Esporte, já em todas as bancas. Uma matéria especial com o Lazzaroni, analisando toda a Copa do Mundo, as chaves, e dizendo como vai ganhar a Copa. Confiamos em você, Lázaro. Se não me engano, é feita pelo China essa matéria, né? Pelo nosso querido Jorge Soares. Acho que sim. Se não for, vale mais uma vez a solidariedade ao China. Outro impedimento do Zuriaga, o segundo na partida. Varese jogou lá na frente. Olha o desvio. Tá aí o Fuzé. Não tá fácil trabalhar ali não, tabelar, não tá fácil não. O time colombiano se fecha muito ali na intermediária, você observa. Impressionante, Jota, a determinação e a atenção dos colombianos, né? Chegou Cassiani, tirou o Donadoni do lance, insiste Donadoni. Os óculos do Arrigo. Inseparáveis, né? Segundo o Silvio. Ativa por ali do jogador Maldini.
Ainda Maldini, veja, três ali para a marcação. Massaro joga no meio, Raica. Abertura para o Tassotti. Milan vai chegando. Tassotti, Higuita, fácil. Bandeirantes, o canal da Copa. Dumont, o presente preciso de todas as horas. Conheça a nova coleção. Você vai ver no Show do Esporte, logo mais, às 4h30, 16h30, Box Internacional. Você vai rever Maguila e Maceroni. Um Show do Esporte diferente nesse domingo, claro, porque abriremos todos os espaços para o Departamento de Jornalismo da Rede Bandeirantes para este histórico 17 de dezembro. Escobar. Ferreira. Saiu essa bola, o arremesso é do Milan. E você percebe, né, agora a gente viu o Donadoni lá pelo lado esquerdo. Ele que é o ala tornante do Milan, que gosta de correr pelo flanco destro do gramado, está tentando correr o campo inteiro para ver se põe um pouco de ordem. Mas eu acho que além da... Parado, tá parado o jogo, não tá valendo. Zuriaga de novo, não? Agora não. Treles. Mas ele tentando botar um pouco de ordem, mas volto a dizer, Jota, você certamente vai concordar comigo. Se não colocar a bola no chão, não vai sair jogo. Fica muito mais fácil botar no pé do que esperar que o avante milanês mate a bola, ponha a bola no chão, tente o lance. Com esse time muito agressivo na marcação, como do Nacional. E um jogo como esse, Silvio, que sirva de exemplo, porque não um trailer, já porque fatalmente a gente vai ver na Copa do Mundo. Jogo tenso, nervoso, um futebol, né, teoricamente superior ao outro, quer dizer, o italiano superior ao futebol colombiano, encontrando muitas dificuldades. Então na Copa do Mundo a gente vai ver muito disso. Como já vimos, né, no México, já vimos na própria Copa de 82, com a própria seleção italiana, naquela primeira fase. Quer dizer, não é mole, não. É, o preparo físico hoje é 60%, né, do jogo de futebol. A primeira saída do Higuita. Olha, os japoneses vão à loucura no Estádio Nacional. Ele estava comportadinho, até demais, né? Para quem conhece o Higuita. Já botou as manguinhas e fora de novo. Outro impedimento. Mas é um sinal interessante. É um sinal de que o Nacional, de repente, começa a confiar um pouco melhor no seu potencial e vai para o ataque. Olha o Milan chegando na frente. Bandeirantes, o canal da Copa. Atriz consagrada Jane Fonda em sucesso. Amanhã, logo após o Presidente 89. Vamos chegando a 16 minutos deste segundo tempo. 0 a 0 a final do Toyota Cup. Zuriaga. Bem no meio, beleza de bola. Na finalização é que houve o grande pecado colombiano, Treles. E a gente não confirmou até agora para o telespectador, mas quem saiu mesmo foi o Arboleda. O Treles está jogando mais para a esquerda e o Zuriaga, como ele gosta, bem encostado na lateral direita do gramado. Continua 0 a 0. Tirou lá de trás Escobar. Volta o Milan. De passagem por ali, o Massaro levava as mãos à cabeça. Raica. Virada de jogo do Baresi lá no setor esquerdo para o Donadoni. Está pedindo aqui dentro. Bandeirinha deve ter marcado. Impedimento duplo ali da equipe do Milan. Massaro e o Van Basten. Será, Jotinha, que a bola japonesa é mais leve? É, será que a bola desse jogo ela é tão saltitante que o Milan não consegue botar ela no chão? Eu não consigo compreender isso. A bola que foi passada para o Donadoni, ele fez um esforço acrobático para conseguir matá-la na esquerda. Eu me lembro que numa dessas decisões do Toyota Cup, houve esta observação, viu, senhor? Houve sim, de que a bola seria mais leve, né, a bola japonesa.
Mas o Nacional consegue colocar no chão e tocando com, né, com esperteza, com engenhosidade, fazendo o seu jogo. Está corretíssimo, num contra-ataque pode fazer o gol, se não fizer, prorrogação. E na disputa de pênalti, Deus é de todo mundo, né? Tentativa do Trelles aqui pelo setor esquerdo, o recuo de costa curta para o Gali. Continua 0 a 0 em Tóquio. Olha o Zuriaga. Varese. Pérez. Vamos ver o Trelles aí. Outro recuo do Costa Curta para o Galo. Uma jogada idêntica de há pouco. Movimentação lá no banco, hein? O banco do Milan, né? Aquecimento múltiplo, será? Será que vai entrar o Simone? Saindo por ali, Herrera. Você está acompanhando aqui na Bandeirantes a final do Toyota Cup, Estádio Nacional de Tóquio. Este é o Zuriaga. 18 minutos e 50 do segundo tempo. Lembrando que se houver empate, haverá uma prorrogação. Aquela manchinha ali no rosto do Higuita, será que é uma barbinha também esquisita como ele? Tudo é possível. É, tudo é possível. Com o Higuita, tudo é possível. É o número 14, deixa eu ver o rosto, eu acho que é o Alberigo Evani. Não, Alberigo Evani? É, o Alberigo Evani. Talvez entrando no lugar do Diego Fuser, o Ancelotti volta para fazer o papel de volante, e o Evani, que é um pouco mais rápido na frente, se transformando no armador do time. Aí, portanto, daqui a pouco, Arrigo Sacchi, treinador do Milan, vai mexer. Aí o arremesso para Gomes. Álvarez, Gomes, Pérez. Vai tocando aí no seu campo intermediário a equipe do Nacional de Medellín. E essa abertura totalmente errada. Vai sair o Fuser. É o Evani mesmo que está entrando. Acho que eu não tenho dúvida, não. A televisão japonesa deve confirmar, mas a saída é do Fuser, camisa 4. Continua 0 a 0 em Tóquio. Está lá o arremesso para Maldini. Massaro. Varese. Chega Gomes e o Higuita. Quarta-feira você vai acompanhar às 5 da tarde ao vivo de Roterdã, Holanda e Brasil, grande amistoso internacional. Abertura aqui para o Gomes, já tirou o Ancelotti do lance. Pérez e o recuo para o Higuita. E o Nacional de Medellín chegando à prorrogação e chegando aos penais, claro. Depois o resto é tudo lucro, né? Será realmente um grande feito. Quer dizer, não perdermos 90 minutos chamados regulamentares. Aí agora está ostensivo, né, que o Maturana quer exatamente empurrar o jogo com a barriga, né? Tá bem claro, né? Vai cá, Tassotti. Lá dentro, o Milan é aquilo que a gente poderia chamar nesta partida de um time sem inspiração. Seria isso, senhor? Perfeito, Jota Júnior. Um time sem inspiração que se limita a jogar, digamos assim, a maneira da seleção da Irlanda, né? Chuveirinho pra frente, seja o que o diabo desejar pro inimigo. O time italiano não tá nada inspirado, absolutamente. Pode ser até o problema do fuso horário, pode ser uma série de coisas, né? A gente, sei lá. O horário vantajoso para o Milan são 6 horas contra 14, né? Ou, perdão, são 8 horas contra 14. 6 de diferença de vantagem para os milaneses. Quem teria que estar sentindo mesmo seriam os colombianos. Tentativa de Zuriaga, Maldini apenas protegeu, o arremesso é do Milan.
Estamos no segundo tempo dessa partida final do Toyota Cup, 22:40, 0-0. Grosso modo, biologicamente, o Milan está jogando às 6 horas da manhã, né? 6, 7 horas da manhã. E o Nacional está jogando nas 11 da noite, meia-noite do dia anterior. Lá dentro, Higuita, ele e o Raica. Bandeirantes, o canal da Copa. Conspiração no Vaticano. Cinema na madrugada. Daqui a pouco, após o futebol. Outro recuo de costa curta para o goleiro Galli. De 10 a 24 de janeiro, a Copa do Craque. Importantíssimo torneio de futebol sênior aqui em São Paulo. Reunindo Brasil, Itália, Argentina, Holanda e Polônia. Com jogos no Pacaembu e no Canindé. A rodada de abertura no dia 10 vai apresentar Brasil e Holanda. Lançamento para o Trelles. Parece com ele, Trelles. Por trás, foi pego pelo Baresi. Falta boa lá pro Nacional bater, hein? Vai lá o Garcia. Você vai ver de um outro ângulo a falta do Baresi no Trelles. É bem verdade que ele visou a bola, né? É, mas acho que pegou no pé. Mas pegou. Pegou-se. Olha uma cobrança pro Nacional lá dentro. E ainda tem o arremesso nacional da Colômbia. Ah, até que enfim, seu Arrigo Sac. Só falta ele substituir o Van Basten, né? Vamos ver quem é que sai. Vai entrar Simone, número 16, no time italiano. Aí o Zuriaga. Vai lá o árbitro sueco ali para a cobrança da falta. O Nacional tem esta cobrança, tem outra chance lá pela direita. E você já imaginou? 25 do segundo tempo, o Nacional fazendo o seu golzinho agora. O Escobar está lá dentro, olha lá. Camisa 2. Toda atenção. Cobrança de Garcia. E ainda tem o escanteio Nacional de Medellín. Esse, o Zuriaga, ele tem 1,77m, pesa 70kg, ele parece mais alto do que é normalmente. Agora, com essa quantidade de colares que ele usa no pescoço, não dava para ele atravessar a Praça da Sé ao meio-dia. Definitivamente não. Cobrança do Garcia. Tirou Donadoni. Tenta sair por ali o jogador Massaro. Outro arremesso para o Nacional. Nacional está conseguindo se manter no ataque aí, pelo menos há uns 3 minutos já. Parece que o Milan é o time, digamos assim, com todo respeito, pequeno dos dois, né? Outro impedimento de Zuriaga. É o quarto impedimento dele no segundo tempo. Bandeirantes, o canal da Copa. Antenas Plasmatic. Plasmatic, essa antena pega. Saindo Baresi. Tirou Escobar. Álvarez. Pérez. Tá passando aqui pela esquerda o Gomes. Saiu. O número 15 aí no time do Nacional é o Gustavo Adolfo Restrepo. Esse entrou e a gente, infelizmente, perdoem. Vocês estão em casa, não percebemos, né? Vamos tentar descobrir no lugar de quem ele entrou. Restrepo. Acho que foi no lugar do Arango, o Jaime Arango, número 7, que também não apareceu no segundo tempo. Também acho que o Arango está fora. Garcia tentou uma enfiada de bola para o Trelles, você viu? Cortou o Costa Curta e agora Maldini. É a tentativa do jogador número 14, Evani. Chegou com tudo ali o Álvarez. 0-0, estamos no segundo tempo, já chegamos a 27 minutos. Você vê na repetição a falta do jogador Álvarez no Evani. Tentativa de Simone. Aliás, Ancelotti na sua jogada aqui pela direita. O juiz parou, marcou falta do Pérez.
É a decisão do Toyota Cup. Empate nos 90 minutos, teremos prorrogação, hein? Eu não falei nada, hein? É. Eu tenho que falar, né? Foi marcado impedimento ali. Vai se recuperando. Quer dizer, se recuperando é força de expressão. Não houve nada. Não tem nada que se recuperar, né? O jogo foi parado, foi marcada a falta do jogador Ricardo Pérez, número 612. Uma falta normal, absolutamente normal. E aí o doutor Maturana. Tentativa de Uzuriaga, Maldini com ele. A bola ainda é colombiana. Agora que faz de barulho essa torcida japonesa, hein? Olha o Treleza ali. Uzuriaga pintou também. O recuo para o Gali. Durante todo este domingo, você, claro, acompanhando aqui na Bandeirantes, com a equipe de jornalismo da Bandeirantes, cobertura total, completa das eleições. Ricard foi lá, sim, o Oscar com a bola, conseguiu uma abertura aqui na direita. Tem espaço agora, tem espaço, bateu, e Guita, olha, sobra! Arriscou lá do meio da praça o Evani. Uma bola difícil para o goleiro Guita. Você vê de um outro ângulo. É aquela mania que o Higuita tem de não segurar a bola, né? De tocar para sair com ela, agora quase que lhe custa caro. Bem, tá sorte. Bom lance lá dentro, Higuita. Tentativa para o Uzuriaga lá pela direita. Recupera bem a posse de bola, Donadoni. 0 Milan, 0 Nacional. Daqui a pouco vai aparecer a marca dos 30 minutos para você conferir. Ancelotti, Tassotti. Buscando Maldini pelo setor esquerdo. E o Simone entrou, né? As câmeras japonesas não mostraram, mas entrou. E pelo que a gente pode depreender dos números das camisas, no lugar exatamente do Daniele Massaro. Tá aí o Pérez. Ricardo Pérez. Tentativa ali do Evani. Manda seguir o sueco. Por enquanto com 10, né? O time colombiano. Está sendo atendido fora de campo. O Ricardo Pérez, você aí vê. A gente até brincou, né? Que de repente naquela falta ele não teria nada a se recuperar. Mas parece que acertaram mesmo o Ricardo Pérez. Agora, Jota, uma oportunidade para eu dizer... Que grande partida de Leonel Álvares, né? O número 8 do Nacional. 24 anos de idade, inesgotável no controle da cabeça da área da sua equipe. Está em todas as partes do campo. Vai, cara. Abriu. Impedido. Se revolta ali o Ancelotti, mas o impedimento foi claro. Até pela televisão, deu para sentir. E aí você tem um ângulo todo especial. Ou teria saído de trás? Você vê como de repente a gente fica na dúvida? Mas eu acho que embora ele tenha saído de trás, no momento do passe ele já estava um pouquinho... Pelo menos na mesma linha. É. São jogadas rápidas e na Copa do Mundo a televisão italiana vai fazer exatamente isso que está fazendo a TV japonesa, que a Bandeirantes fez ontem na grande final São Paulo e Vasco. Quer dizer, vamos colocar as câmeras nas chamadas linhas intermediárias. Você mata qualquer dúvida com relação ao impedimento. Só espero que as linhas de áudio na Itália funcionem, né? Porque por enquanto... Baresi joga lá na frente. Higuita. Bandeirantes, o canal da Copa. Dumont, o presente preciso de todas as horas. Conheça a nova coleção. Faltando 13 minutos para terminar. Jota, do jeito que continua, o pessoal que está jantando na minha casa vai morrer envenenado, que não vou ter tempo de voltar e mostrar qual é o antídoto para a sobremesa. É, a continuar assim, está pintando uma prorrogação, né?
Valendo aí. Tirou Escobar. Garcia amorteceu ali no pescoço essa bola. Treles. Marcou falta o árbitro Erik Frederiksson, da Suécia. Já nas bancas, o número 11 da revista Show do Esporte. Se você quiser assinar, aí a torcida do Nacional, hein? Se você quiser assinar a revista Show do Esporte, os telefones 522-6311, 523-8855. Os telefones para você assinar a revista Show do Esporte e receber em casa, todo mês, por um preço muito especial. Falta do Ancelotti ali no jogador Treles. Todo desengonçado, né? Mas incomoda, que não é brincadeira. Eu volto a dizer, para quem não pegou no começo, ele foi vendido para o Zurich, da Suíça, por $500 mil. E provavelmente trata-se de uma ponte para que no ano que vem ele vá para a Juventus de Turim. Agora, o Janinelli, que é o dono da Juventus, está reclamando dos seus soviéticos, o Alenikov, o Zavarov, que foram os primeiros expatriados soviéticos para a Itália. Está reclamando o portuguesinho Rui Barros. Mas o Treles é rápido, mas não é melhor do que os outros, não. Televisão japonesa se espanta aí com o goleiro Higuita. Isso não é nada, daqui a pouco ele está lá no círculo central. Os japoneses esperem mais um pouco para ver. Continua 0 a 0 nesta final do Toyota Cup que você acompanha aqui na Bandeirantes. Ancelotti. Donadoni perdeu a posse de bola, bela abertura na esquerda. Olha o Nacional chegando, Treles. Ele tentava ali no meio o Zuriaga. Essa era a jogada. Outro passe errado do Milan. Com isso vai ganhando moral o Nacional, né? Vai recebendo presente daqui, presente dali, vai ganhando espaço. Não saiu não essa bola. Aí a confirmação dos 35 minutos do segundo tempo. Já abandonou o boné o Galli, hein? Toque de mão de Zuriaga. O time do Milan me dá a sensação de não estar absolutamente entendendo o que acontece no jogo, né? Opa! Ele tira proveito de todas as situações para impor a sua marca, né, o Higuita. Agora, por exemplo, fez uma petecada com a bola ali. E o lance era perigosíssimo, de risco. Agora, o Higuita, ele brinca, mas é um abençoado, né? Porque nenhuma dessas pequenas idiosincrasias que ele comete revertem contra ele. Já estamos chegando a 36 do segundo tempo. Escobar jogou lá na frente buscando o Zuriaga. Tirou Maldini, completou Rijkaard. Donadoni sofre a falta ali. Falta do Garcia. Está lá para cobrar Baresi. Antecipação do Herrera. Zuriaga. Cassiani tocando bem aqui na esquerda, agora para o Álvares. Treles está na frente pedindo. Se enroscou com a bola, deu certo, mas o Bandeira marcou. Aliás, um show ou um festival de impedimentos na partida, especialmente no segundo tempo. E o Milan, você percebe a dificuldade que o seu meio de campo tem de armar jogadas, de parar a bola, de colocar a pelota no pé do companheiro. Sente-se um desalento, né, nos rubro-negros da Lombardia. Olha a falta do Álvares no Van Basten. E até agora nenhum cartão amarelo na partida. É verdade. Cobrança para Donadoni. Bem lá na esquerda, bom lance. Olha a sobra. Vai tirar dali o Álvares, protegendo, complicando um pouco e ganhando. Não, foi escanteio. Simone estava no lance e o Milan ganha esta cobrança de escanteio, hein?
houve uma bronca geral ali entre os zagueiros colombianos. Porque o Álvares facilitou muito, né? E brincou até. É um momento de pedantismo, né? Desse grande jogador do Nacional de Medellín e da seleção da Colômbia. Que close, hein? 38 do segundo tempo. Donadoni. Milan está buscando o seu gol, está buscando o gol que poderia ser o da vitória ou do título. Tá só que dividiu por ali, o outro chegou multiplicando. E o arremesso é italiano. Milan parece que vai acelerando um pouco agora nesses últimos 6 minutos de jogo. Outro arremesso lateral para o Milan. Bandeirantes, o canal da Copa. Matéria especial sobre a Federação dos Aposentados. Hoje e amanhã, o programa da Previdência Social. Amanhã, 9:30 da manhã. Quatro e meia, 16:30 no show do Esporte Boxe Internacional para você rever Maguila e Maceroni. Olha o Milan, Simone, vai chegando o Milan. Tentou enfiar ali por entre as pernas do jogador colombiano. Lançamento agora seria aqui para o Zuriaga. Ele e o Costa Curta. Trinta e nove e vinte do segundo tempo. 0-0. Herrera. Maldini. E uma ironia, Jota, o Arrigo Sacchi foi considerado o técnico do ano, né? É o grande tático, o grande estrategista da Itália. Toma um show do humilde dentista Maturana. O Milan não consegue levar perigo para o Nacional de Medellín. Raica. Últimos 5 minutos de jogo em Tóquio. Ancelotti lá no meio. A bola passou pelo Van Basten. Garcia. Chegou Raica. Donadoni. Abertura do Raica. Tocou a cabeça na bola Cassiani. O jogo já estava parado. Aparente serenidade de Arrigo Sacchi. Já passamos dos 40 minutos, o jogo está parado. Simone está contundido, bateu o ombro numa queda ao chão. E o Milan não tem uma substituição, hein? O Milan já fez as duas alterações com as entradas de Evani e Simone, exatamente que está sendo atendido. Você está revendo o lance. Caiu de mau jeito ali, né, depois do choque com o jogador colombiano. Aí o doutor Maturana. Dias 24 e 31 você terá um show do esporte muito especial, hein? Um show de retrospectiva dos 6 anos de vida do show do esporte. Para você rever momentos muito especiais do esporte brasileiro e mundial. Dias 24 e 31. 41 e 40. Bandeirantes, o canal da Copa. Conspiração no Vaticano. Cinema na madrugada. Daqui a pouco, após o futebol. Lançamento lá para o Van Basten. Saiu Higuita. Ainda temos 3 minutos, mas ao que parece já está todo mundo pensando na prorrogação, né? Todo mundo de olho na prorrogação. E acabou o café. Só esperamos que não tenha acabado o gás dessas duas equipes agora para mais 30 minutos. No ano passado, você se recorda, a Bandeirantes mostrou, também tivemos a prorrogação e depois a decisão por pênaltis, quando o Nacional do Uruguai ganhou do PSV da Holanda.
Dona Doni, o Milan está insistindo ainda. Lá dentro, olha o desvio. É, mas eu vou dizer pela milionésima vez, o Milan insiste nesses chuveirinhos absolutamente inconsequentes. Com a defesa tão bem montada como a do Nacional, essa jogada não redunda em absolutamente coisa alguma. ...43 do segundo tempo... ...0-0 em Tóquio... Tá lá o Álvares... Olha, e o Milan... vai ter que ganhar na prorrogação... porque se for para os penais... com essa figura folclórica do goleiro Higuita, Silvio... não sei não, hein? É, com a sorte que ele tem, né... com o carisma que ele expõe... pode-se imaginar que na disputa de pênaltis o Milan dance... Costa curta. Tentativa lá do Rijkaard. Tirou Cassiani. Baresi. Tocou mal o Baresi. Na afobação, na tentativa de bater de primeira. Você viu o que ele fez? É um lance emblemático da partida, né? A incompetência do Milan nos passes mais elementares. Boa abertura agora, hein? Boa abertura. Simone. Vamos acompanhar a jogada do Simone. Dois ali. Um dando combate e o outro na cobertura, deu no que deu. Aí o Van Basten. Anulado por completo, né? Pela defesa do Nacional de Medellín. Quando não era o Escobar, era o Cassiani. Quando não, o Higuita na cobertura. ...44 e 45. Contando-se com esse, né? Se chegarmos à prorrogação, nos últimos 5 torneios, nas últimas 5 disputas. Dois na bola. Olha a sobra. Tá apertando o Nacional. Chega bem, Dona Doni. Mas eu dizer que nas últimas 5 disputas da Copa Toyota, 3, incluindo-se essa, se acontecer, prorrogações e disputas de penais. Olha o Milan, Higuita! Van Basten, tá forçando o Milan ainda. Olha o cruzamento, a bola não saiu não. Ancelotti tocou para trás, o Milan aperta, sai lá de trás, como pode a equipe do Nacional. E aí a falta. Em 85, Jota, a Juventus Turim foi para os penais com os argentinos júniors. O jogo terminou 2-2 e a Juventus fez 4 nos penais. 4-0. River Plate estreou a Bucareste, o River ganhou de 1-0. Porto Penharol 2-1 na prorrogação. E o ano passado, você bem lembra, a Nacional de Montevideo ganhando do PSV Eindhoven da Holanda também nos penais. Temos 46 minutos deste segundo tempo. 0 Milan, 0 Nacional de Medellín. O pessoal que está lá em casa jantando, almoçando, comendo ou esperando, pode ficar tudo muito tranquilo. Acabou o jogo, vamos para a prorrogação. Não tem veneno nenhum na sobremesa, viu? Tá aí, portanto, 0-0. Vamos para a prorrogação em Tóquio, nesta final. Muito bem, meus amigos da Rede Bandeirantes, está começando a prorrogação no Estádio Nacional de Tóquio. Vamos então para a prorrogação, 0-0 nos 90 minutos, mais 30 minutos e se não houver vencedor, nós teremos a decisão por penais da Toyota Cup, nesta décima Toyota Cup. Qual é a perspectiva agora para a prorrogação, Silvio? Bom, a gente pode escolher entre o sono e a torcida para que alguém faça um gol. Mas eu diria, sem brincadeira, que o Milan, de certo modo,
entregou essa partida, pelo menos no sentido do domínio, entregou essa partida ao Nacional de Medellín. Permitiu que o Nacional pressionasse o seu meio de campo na marcação, o seu ataque. E o que você vê, domina isso, né? Como esse lance do Tassotti, os chutes equivocados, os passes absolutamente errados, a bola que não para no chão. Não acho que o Milan mereça, nesse momento, ser o campeão do mundo. Aqui o Zuriaga, primeiros momentos desta prorrogação no Estádio Nacional em Tóquio. Saindo Maldini aqui no setor esquerdo para Evani, tocou mal ali no meio. Vai disparar por aqui o Zuriaga, não vai dar tempo. Não. O Zuriaga teria alcançado essa bola, não estivesse ele machucado. Ele sofreu uma contratura muscular há cerca de 10, 12 dias. E não está na sua forma ideal, na sua forma exata. É um jogador muito rápido, muito arisco. E entrou no segundo tempo para o sacrifício e, de repente, acho que é o grande perigo do ataque do Atlético Nacional de Medellín. Fundado em 1935, bem mais novo que o Milan, que é de 1899. Aí o jogador Herrera. 0-0, daí o Donadoni para cobrar. Lá dentro, Rijkaard vai para o lance. Tirou Cassiani. Apareceu por ali o Baresi e o ataque do Milan já estava impedido. Outro chuveirinho, né, João? Outra bola pelo alto. Essa jogada até funciona no time do Milan quando estão juntos o Gullit e o Van Basten. Porque um ainda é capaz de fazer o pivô e cabecear para a entrada do outro. Olha o perigo. Vamos ver se ele alcança. Vamos ver se o Van Basten alcança. Não deu, não. Mas eu dizer que a jogada funciona quando estão juntos os dois holandeses. E um abre, limpa o lance para a entrada do outro. Mas hoje, com o Van Basten isolado na frente, mesmo a entrada do Simone não refrescou o ataque milanês. Outro passe errado do Milan. Irreconhecível, né? O Milan, sem dúvida nenhuma, nesse jogo. Nosso companheiro Flávio Prado deve estar desesperado vendo o seu Milan jogar o que está jogando em Tóquio. Uma equipe que vende 7 resultados positivos em seguida, 5 vitórias e 2 empates. Compensação, Nacional não joga há 3 semanas. Compensação, não. Eu fiz uma comparação errada. Quer dizer, o Milan deveria estar mais em forma do que o Nacional, porque o Nacional não está jogando. Aí o Evani. Rijkaard desarmado pelo Álvares. Cassiani. Pérez. Quarta-feira você vai acompanhar aqui na Bandeirantes, ao vivo, 5 da tarde, direto de Rotterdam, Holanda e Brasil. Uma curiosidade sobre esse milanês, número 13, o Paolo Maldini, que a gente acabou de ver. O seu pai, o Cesare Maldini, disputou aquelas 3 partidas contra o Santos em 1963. Só que o pai, o Cesare, que hoje treina a equipe Under 21 da Itália, era um central, jogava de líbero, jogava de stopper, e o filho está atuando de lateral esquerdo, mas há uma perspectiva de que no ano que vem ele se transforme no central do Milan ao lado do Baresi, com a contratação de um lateral esquerdo. E naquela final, se eu tiver enganado, claro, o Silvio vai me corrigir, e quero que me corrija, o marcador do Pelé era o Trapattoni. Esse que hoje é treinador, né? Exatamente, o marcador do Pelé era o Trapattoni. Quem fez o pênalti, quer dizer, quem fez o pênalti que o Almir Pernambuquinho, o Almir de Albuquerque, cavou na peleja decisiva, foi exatamente o Maldini. O Almir entrou pelo alto numa bola de cabeça, ele muito mais baixo que o Maldini. O Maldini levantou o pé e o juiz, se não me falha a memória, Juan Brotzi, da Argentina, marcou a marca de cal, né? Apontou a marca de cal e o Dalmo fez o pênalti e o Santos ganhou do Milan. Aliás, o Pelé não atuou na última partida. O Almir entrou no seu lugar porque o Pelé estava machucado. Exato. Opa! Marcado impedimento lá. O Trapattoni, que inclusive deu uma entrevista ao companheiro Flávio Prado,
E nós reproduzimos essa entrevista no programa Esporte Total, né? Falando sobre o líbero no futebol, o líbero no futebol brasileiro. Simpático Trapattoni. Simpático e grande treinador de futebol. Agora, você quer a escalação do Santos naquele ano? Vamos lá. Tá aqui na página 721. Gilmar, Lima e Geraldino, Zito, Haroldo e Calvé, Dorval, Mengal, Coutinho, Pelé e Pepe. No dia que o Santos ganhou de 4 a 2, que o Milan ganhou de 4 a 2 do Santos lá em Milão. Aí no Rio de Janeiro, dia 14 de novembro de 63, Gilmar, Ismael e Dalmo, Haroldo, Mauro, Lima, Dorval, Mengal, Coutinho, Almir e Pepe. E na final, a decisão, Gilmar, Ismael e Dalmo, Mauro, Lima e Haroldo. O Haroldo, um zagueiro muito forte, que tinha vindo do Rio de Janeiro, se não me engano, do São Cristóvão. Na frente, Dorval, Mengal, Coutinho, Almir e Pepe. Dalmo de pênalti aos 35 minutos, está confirmado aqui, Juan Brotti da Argentina. Estamos o juiz, Juan Brotti, me lembro dele. Estamos no primeiro tempo da prorrogação, hein? Olha o Donadoni, 0 a 0, Milan e Nacional de Medellín. Boa jogada do Donadoni. E uma boa jogada agora lá do outro lado, do jogador Restrepo. É, de vez em quando é bom ficar lembrando do passado, que o presente está realmente lamentável, né, Jota? E por que é que a gente está lembrando do passado? Porque o presente está até difícil de se analisar, né, Silvio? Ex-joguinho chato. 0 a 0 nos 90 minutos. 0 a 0, 7 minutos, primeiro tempo da prorrogação. Toque do Van Basten. Essa cena também é emblemática, né? Seis jogadores do Nacional do Medellín e alguém dá um chutão pro Van Basten. Imagina, sonha, fantasia, que ele mate a bola, drible os seis e faça o gol. Não dá, né? Agora, até que ponto Gullit faz falta esse time, Silvio? Eu acho que faz falta exatamente pela sua inteligência, pela sua habilidade. Que ele faz falta, isso é indiscutível. Agora, em que percentual você colocaria? Olha, eu diria que pelo menos de 20% a 30% nesse time, no plano da inteligência, embora não na mesma proporção no plano da forma física. Mas o craque, aquele que decide uma partida num lance, né, numa jogada isolada. Eu assisti uma partida da Holanda recentemente, Holanda e Finlândia. O Gullit foi a última partida dele, antes de ser operado. Ele jogou muito mal o jogo todo e faltando... O jogo foi em Helsinki. Faltando 5 minutos para acabar, ele fez um endiabrado, isoladamente. Ele fez um lance e resolveu a partida, que assegurou antecipadamente a classificação da Holanda para a Copa de 90. Olha lá o Nacional de Medellín, aos 8h50 do primeiro tempo da prorrogação. Tranquiliza tudo aí, Donadoni. Rijkaard. Boa abertura agora aqui para Simone. Rijkaard. Tentativa ali no meio. Tirou bem lá de trás o Escobar, aí Donadoni. Lá vai o Milan. A sorte... Donadoni. Foi marcada uma falta ali do ataque do Milan. Deu uma espiadinha no relógio ali, o Arrigo. Eu acho que ele está medindo a sua própria pulsação. Também. Você vai ver quarta-feira, Brasil e Holanda, 5 da tarde, direto ao vivo de Roterdã. E na quinta-feira, Itália e Argentina, 11h30 da manhã, ao vivo de Cagliari. Vai cá. Tirou Cassiani, volta Donadoni. Milan vai chegando por aí. Ah, Evani. E amanhã vai ter gente que vai dizer... O confronto entre dois estilos, o sul-americano e o europeu, não é nada disso. Trata-se de um desafio entre um time que veio com um objetivo determinado, atrapalhar o outro, impedir que o outro jogasse, tentar a sua fortuna no contra-ataque, o Nacional, e uma equipe que veio achando que o jogo era uma grande moleza, né? Diferença de plantel, diferença de tradição, e está aí o Milan tomando uma lição de tática e de estratégia.
Bandeirantes, o canal da Copa. Atriz consagrada Jane Fonda em sucesso. Amanhã, logo após o Presidente 89. Faltando 4 minutos para terminar este primeiro tempo da prorrogação, decisão do Toyota Cup. Estádio Nacional de Tóquio. Donadoni de primeira, buscando aqui no setor esquerdo Evani. Protege bem ali o Cassiani. E pode até ser um problema de horóscopo, né? Subitamente a astrologia determina que todos os jogadores do Milan estão no seu pior astral hoje. Inacreditável, não acerta um passe. O chamado biorritmo do time do Milan deve estar naquela faixa crítica, viu? Cassotti. Aí o Baresi. Tentativa do Donadoni. 2 ali na marcação. O Alex Garcia fez a falta no jogador Donadoni. O Sport com o seu número 11 já em todas as bancas. Lazzaroni dizendo como vai ganhar a Copa. Boa jogada agora. Olha o Milan. Bom lance. Foi desarmado. Tentativa de Ancelotti. Veja quanta gente de camisa verde por ali, ó. Fica difícil, né? Ou impossível. Tirou Escobar. Costa Curta tocando ali pro Tassotti. No meio agora para trabalhar a equipe do Milan. Maldini. Van Basten. Donadoni chegou. Tirou Escobar outra vez. Milan tá apertando, hein? Agora sim, aperta, joga lá dentro. Afastou Cassiani e a jogada perigosa ali. Aliás, o menino Giovanni Cassiani faz também uma excelente partida, né? Quem imaginava que pela sua imaturidade, né? Eu já disse isso, vou repetir, ele vai fazer 20 anos no dia 22 agora. Quem imaginava que ele fosse sucumbir ao nervosismo, está fazendo uma excelente dupla com o Andrés Escobar na ausência do titular Luis Carlos Pereira. E o que a televisão japonesa enquadra o Van Basten? O Van Basten, há uma semana no Japão, né, o Milan chegou mais cedo do que o Nacional de Medellín, foi apelidado de Big pela torcida japonesa e se transformou no recordista de autógrafos. Até os jovens garotos japoneses que foram pedir a assinatura para o Van Basten aprenderam a falar em italiano, né? Marco, la sua firma, per favore. Aí o Higuita, 14 minutos do primeiro tempo da prorrogação. 1 minuto para a virada do jogo. 0 a 0, Nacional e Milan. Confirmando para você que nos 90 minutos também 0 a 0. Aí o Higuita. Você vai ver quinta-feira, direto de Cagliari, 11:30 da manhã, o amistoso do ano, Itália e Argentina. Donadoni. A enfiada de bola aí para o Van Basten. Cassiani protege, Van Basten insiste, Cassiani firme por ali. O árbitro deu escanteio. E aquela manchinha branca que às vezes aparece na camisa do Milan, né? Tem a semelhança com a faixa de capitão, é apenas a manga dobrada. Olha o Donadoni, olha o Donadoni. Pediu ali um toque de mão. Tentativa de cruzamento de Evani. A bola é colombiana. Eu até paro o Jota na expectativa de um momento de perigo, mas não acontece mesmo coisa alguma. Eu dizia que a camisa dobrada, e como eles estão a 7, 8 graus de temperatura, trata-se de uma malha, como é que eu vou explicar isso? Trata-se de uma malha que é aveludada por dentro, ela tem uma camada de lã, e quando você dobra, aparece essa proteção que é exatamente bem clara, quase branca. Então para frente e tentar um chuveiro inconsequente na área. Começando o segundo tempo da prorrogação, a decisão no Toyota Cup, você acompanhando aqui na Bandeirantes. 0 a 0 nos 90. 0 a 0 nos primeiros 15.
E vamos agora para os 15 minutos finais. E se continuar 0-0 ou se nós tivermos um empate, você sabe, a decisão por pênaltis. Para a gente conhecer o campeão mundial Interclubes da temporada 89. Ao menos com a emoção de ver o Higuita pulando para defender e o Higuita batendo para marcar. Aí o Higuita. Faz parte do show. Ele colocou ali o seu bonezinho, o goleiro Gali. Que você observa pela projeção da sombra, né? Que está tudo ali nos olhos do goleiro italiano. Está reclamando bastante ali o time colombiano do sueco, Frederiksson. Daí Evan Basten e o Donadoni. Agora, tem que chutar direto. Não adianta querer dar outro levantamento para a área, né? Momento de perigo para o Nacional de Medellín. Boa chance para a equipe do Milan. A televisão japonesa não cortou mais para aquela câmera na rede, hein? Quem ajeitou foi exatamente o Donadoni. Você viu ali o Donadoni conversando com o Ancelotti. Pedindo 5 jogadores na barreira, o Higuita. 0-0, estamos na prorrogação, no segundo tempo. Chance para o Milan. Vai lá o árbitro sueco, Erik Frederiksson. Vamos acompanhar esta cobrança. Bandeirantes, o canal da Copa. Matéria especial sobre a Federação dos Aposentados. Hoje e amanhã, o programa da Previdência Social. Amanhã, 9:30 da manhã. Teve capricho o jogador italiano de acertar a câmera ali, você viu. Eu até desviei aqui. Acho que ela cai aqui no nosso colo. Agora, aquele carrinho lá, Toyota Carina, você arriscaria um palpite? Quem merece ganhá-lo até agora? Melhor em campo vai receber o carro, é isso? Pra quem a gente daria, hein? Carro. Por enquanto pro Higuita, né? Higuita. É um candidato. O Álvares fez uma grande partida, né? Uma grande partida. Uma boa partida. Gostei também do Donadoni, que parece que foi um dos poucos da equipe do Milan, né? Alguns candidatos, mas não são muitos não, né, senhor? Pouquíssimos. E já chegamos no segundo turno, né? E do jeito que vai, acontece o terceiro. É. Boa bola lá dentro, Escobar tocou de cabeça, olha a sopra! Mas passou muito perto esta bola de Van Basten. O goleirão Higuita se esticou todo já no desespero. E desespero também para o torcedor do Milan. Vamos ver o lance de novo. E o Luiz Andreoli aqui do lado, está torcendo para quem, Andreoli? Não, tô torcendo para um jogo a melhorar, é isso mesmo, né, João? Por enquanto a torcida é para sair um gol, né? Olha onde passou essa bola. Agora sim os japoneses usaram a câmera ali na rede. Você viu onde passou essa bola do Van Basten? Continua 0-0, 4 minutos, segundo tempo da prorrogação. Sabe esse lance do Van Basten? Dê ao Milan uma outra força, né? um outro potencial, um outro ânimo para definir o jogo, né? E para definir o título. Já não está mais sentado o técnico do Milan, já está em pé. É, para o técnico do ano no planeta, né? Eleito por jornalistas de mais de 20 países, é uma humilhação esse resultado. Disparando por ali, disparava o Zuriaga. E o jogador do Milan não tinha outra coisa a fazer não, e recebeu o amarelo, né? É o primeiro, né, Jota? Primeiro. Ah, tem o voto dos bastidores aqui. O Hudson tá votando no Higuita, Maurício no Donadoni, o Pedro no Higuita. Você, Andreoli, quem você vota por enquanto? Pra mim é o Higuita, sem dúvida. É, parece que o carro vai para o Higuita mesmo, dependendo da equipe da Bandeirantes. Enquanto você revê aí, o Zuriaga
esmoronando ali, ó, sofrendo esta falta. A equipe heróica. É. Invadindo a madrugada deste 17 de dezembro. E a gente dá uma saudação especial aos amigos que acompanham o show do esporte. Já nesta tarde de domingo, estaremos lá também. Como disse o Andreoli, estaremos aqui. Ou melhor, já estamos daqui a pouquinho, né? Vamos ficar. O Zuriaga está valorizando um pouco ali. Um pouco de água, não faz mal para ninguém. Foi lá o Treles para tomar um pouquinho de água. Já está recuperado o Zuriaga. E a falta é boa para o Nacional, hein? Aquele escudinho que aparece na camisa do Milan é exatamente a Copa dos Campeões da Europa. Pela primeira vez nessa temporada, a UEFA, a entidade que organiza o futebol no Velho Continente, empresta esse direito ao time campeão. E a estrelinha significa que o Milan já ganhou mais de 10 campeonatos italianos. Preocupação do goleiro Galli. 0 a 0, já estamos com 6 minutos, segundo tempo da prorrogação em Tóquio. Aí a cobrança de falta para o Nacional. O sueco já autorizou. Bandeirantes, o canal da Copa. Conspiração no Vaticano. Cinema na madrugada. Daqui a pouco, após o futebol. Jota, essa conspiração no Vaticano vai ter um outro Papa. Quem cobrou essa falta foi o Treles. Mas deve estar arrependido, né? Tirou de cabeça lá atrás o Gomes. Tentativa do jogador italiano Van Basten. Virou para cá, virou para lá. Muita gente de camisa verde ainda está valendo. E a falta. E a falta. E é um bom momento para o Milan. Foi lá o Garcia pedir desculpas. Ao jogador italiano? Ancelotti. O Ancelotti. A falta foi do Álvares. E o Garcia que foi pedir desculpa. De um outro ângulo para você. Esse Álvares você já citou, você já salientou. Um leão no jogo, né? 24 anos, 1,80m, 75 quilos. Aliás, na própria Copa América, eu que tive a pachorra, a preocupação de anotar atuações de todos os jogadores, de todas as equipes. O Álvares, nas minhas anotações, teve a nota mais alta da seleção da Colômbia. Aí quieto ali o Arrigo Sacchi. Donadoni para cobrar. 0 a 0, 8 minutos, segundo tempo da prorrogação. Olha lá o Higuita. Donadoni desistiu. Cobrança para o jogador Simone, jogou lá dentro. Tentou tirar o Garcia. Milan está todo aí no ataque, você observa. Baresi. Assim não. Mas nem o Baresi, né? Um excepcional jogador de futebol, consegue acertar um passe. Eu não diria nem no pé do companheiro, mas digamos assim, é 1 metro de distância, né? 1,20 m. Manda seguir, Donadoni. Abriu mal. Nacional de Medellín e o Milan tem mais 6 minutos para definição do título. Ou pênalti. Outra falta ali do Álvares. Pelo menos na interpretação do sueco Frederiksen. Que está apitando bem, né, Jotinho? Nenhum lance controvertido até agora. Tá levando bem o jogo. Ah, houve a falta. Falta sofrida pelo Simone. Agora, candidato ali para bater a falta é o que não falta, hein? 5 jogadores do Milan. Chega ali o Costa Curta. Desentendimento, ao que parece, entre jogadores italianos e colombianos ali. Bronca agora do sueco. E me parece que saiu um cartão para o Leonel Álvares. E é praticamente no mesmo local, na mesma posição daquela última cobrança do Milan, há poucos instantes, quando o Donadoni acertou a câmera da TV japonesa. Olha aí. Mais uma chance para o Milan.
10 minutos, segundo tempo da prorrogação. Donadoni, o Ancelotti vem de trás. O sueco já autorizou. Quanto ensaio, hein? Olha a cobrança. Agora, o Guita tem uma coisa curiosa, né? Contra ele. Ele voa abaixo, né? Olha só como ele pula muito mal nessa bola. E aí aquela câmera que a gente estava pedindo, de um ângulo todo especial. Quando o Higuita decolou, se a bola fosse em direção ao gol, já estaria lá dentro. Decolou com excesso de carga. É. Faltando 4 minutos para terminar a prorrogação em Tóquio. 0 a 0 Milan e Nacional de Medellín. Quarta-feira vamos acompanhar, 5 da tarde, direto de Roterdã, Holanda e Brasil. Na quinta-feira, 11:30 da manhã, ao vivo de Cagliari, Itália e Argentina. Rijkaard. Tassotti. Costa curta. Vamos ver se ele chega. Não, não chega. E Maturana. O Maturana até que está elegante hoje, porque na terça ou na quarta-feira, na entrevista coletiva que os colombianos deram lá em Tóquio, ele apareceu com um paletó cor de laranja, que fez realmente um ofuscamento nas câmeras dos fotógrafos e nas objetivas dos cinegrafistas. Hoje ele está meio de roxo, né? Bom toque, bom toque, bom momento. E agora? E agora? Ele deu a falta ali praticamente a um passo da linha da grande área. Todo mundo aguardando a repetição. A falta me pareceu indiscutível. Agora fica a dúvida se foi dentro ou fora, né? E dessa posição, excelente pro Donadoni. Vamos ver. Olha que ângulo todo especial aí. Olha aí, olha aí. Foi fora. Mais um pouco, nós teríamos um pênalti. Até porque o sueco estava bem colocado. Você observou ali onde estava o senhor Erik Fredriksson. Precisa marcação. Bem, agora o Milan, vou até arriscar dizer aqui que tem meio gol, hein? Tem meio gol o Milan agora. 13 minutos do segundo tempo da prorrogação. Está arrumando a sua barreira lá o Higuita. Ali o Donadoni. Que chance tem o Milan agora, hein? Agora, Jota, por mais que eu seja descendente de italianos, se marcar nessa altura é injusto pro Nacional, né? Eu também acho. Olha a cobrança, olha a cobrança. Olha a chance pro Milan. Nesse finalzinho... Gol! Simone. Evani, Evani. Evani, Evani, camisa 14, aos 13 minutos do segundo tempo da prorrogação, o Milan faz o gol que pode lhe dar o título mundial da temporada 89. Evani, 1 a 0, Milan, Silvio. É, eu vou repetir o que eu disse, por mais que eu, no fundo do coração, prefira, não vou negar isso, que uma equipe italiana... na terra dos meus ancestrais, leve o título, um resultado absolutamente injusto para o esforço do Nacional de Medellín. Inclusive porque o Evani não é o batedor oficial de faltas do Milan, não é nem um batedor costumeiro, mas olha só como a barreira permite... Ai, permite que a bola passe no... foi mal montada a barreira pelo Guita, hein? Ela desviou no Treleza. Exatamente. Desviou. Houve um ligeiro desvio no jogador Treleza ali, que era a chamada base da barreira. Além disso, tinha mais ou menos meio metro de espaço, né? Exatamente por onde a bola passou. Tá aí, portanto, o gol de Evani aos 13 minutos do segundo tempo da prorrogação. O Milan muito próximo da conquista do Toyota Cup. Alberigo Evani, 26 anos.
O Milan, que conquistou pela última vez o Mundial Interclubes em 1969. Quer dizer, exatamente há 20 anos passados. Tô certo, senhor? Exatamente. Cudicini, Malatrazzi, Anquiletti, Rosato, Schnellinger, alemão, Lodetti, Rivera, o grande Rivera, Folli, o nosso Sormani, Gombin, argentino, e Pierino Prati, que por uma dessas incríveis coincidências vem a ser um primo distante do Silvio Lancelotti. Opa! Vai terminar o jogo em Tóquio. O Milan se salvou, mas ali, no final, a 2 minutos do encerramento da prorrogação, gol de Evani. E aí a festa do Milan. É o campeão mundial interclubes da temporada 89. Ganha o Toyota Cup, o Milan, derrotando ao Nacional de Medellín, 1 a 0. Gol de Evani, aos 13 minutos do segundo tempo da prorrogação. Silvio. Uma festa, eu diria, desenxabida, porque a própria equipe milanesa, apesar da sua alegria e da glória de recuperar esse importantíssimo galardão, ainda que essa oficial, apesar de tudo, o Milan sabe que apenas chegou ao sucesso num acidente, numa partida em que não mereceu fazer um tento, a não ser exata e precisamente de bola parada, né? Porque sem ser uma falta, não teve chance de fazer o gol. Muito bem, está aí o Milan, campeão do mundo de 1989, repetindo, derrotando ao Nacional de Medellín na prorrogação aos 13 do segundo tempo com o gol de Evani cobrando falta.